Queridos irmãos e irmãs, sejam muito bem-vindos a este momento sagrado de cura e restauração. Hoje nos reunimos para falar sobre algo que muitos carregam em silêncio: as feridas da alma, aquelas dores invisíveis que ninguém vê, mas que doem profundamente. As marcas emocionais que o tempo não conseguiu apagar, os machucados do coração que continuam sangrando mesmo depois de anos. Se você chegou até aqui com a alma ferida, com o coração partido por mágoas, rejeições, traições ou perdas, saiba que Deus preparou esta palavra especialmente para você. Ele é o médico dos médicos, aquele que cura não apenas o corpo, mas também a alma, o coração, as emoções mais profundas. Quantas feridas você carrega escondidas? Quantas cicatrizes emocionais marcam sua história? Talvez sejam feridas de rejeição, palavras duras que foram ditas sobre você e nunca saíram da sua mente, olhares de desprezo que ficaram gravados em sua memória, momentos em que você foi excluído, abandonado, deixado de lado. Talvez sejam feridas de traição, pessoas em quem você confiou que te apunhalaram pelas costas, relacionamentos que você investiu, mas que te decepcionaram, promessas que foram quebradas e te deixaram marcado. Talvez sejam feridas de abuso, físico, emocional, verbal ou sexual, experiências traumáticas que roubaram sua inocência, sua dignidade, sua capacidade de confiar. Essas feridas da alma são diferentes das feridas físicas. Quando quebramos um braço, todos veem o gesso. Quando temos febre, as pessoas percebem. Mas quando a alma está ferida, quando o coração está partido, quando as emoções estão destroçadas, isso é invisível aos olhos humanos. E por ser invisível, muitas vezes não recebe a atenção e o cuidado que merece. As pessoas dizem: supera isso, deixa pra lá, o tempo cura. Mas você sabe que não é assim tão simples. O tempo não cura automaticamente. O tempo só passa. É o que fazemos com esse tempo. É como processamos a dor. É a quem recorremos para a cura que faz a diferença. Talvez você tenha tentado curar essas feridas de várias formas. Tentou ignorá-las, fingir que não existem, colocar uma máscara de que está tudo bem. Tentou se distrair com trabalho excessivo, com vícios, com relacionamentos superficiais. Tentou se vingar de quem te feriu, fazendo com que sentissem a mesma dor que você sentiu. Tentou se fechar emocionalmente, construindo muros altos ao redor do coração para nunca mais ser ferido. Mas nada disso trouxe verdadeira cura, não é mesmo? As feridas continuam lá, às vezes adormecidas, mas sempre prontas para doer novamente quando algo as toca. Mas hoje, neste momento especial, quero que você saiba que há cura verdadeira disponível. Não uma cura superficial que apenas esconde os sintomas, mas uma cura profunda que alcança a raiz da dor. Não uma cura temporária que dura apenas alguns dias, mas uma cura permanente que transforma completamente. Essa cura vem de Deus, o único que pode tocar nas feridas mais profundas da alma humana e restaurá-las completamente. Jesus Cristo veio ao mundo não apenas para salvar nossas almas da condenação eterna, mas também para curar nossas almas das feridas temporais. Isaías profetizou sobre ele dizendo que seria homem de dores e experimentado no sofrimento, que levaria sobre si nossas dores e nossas enfermidades. Na cruz, Jesus não carregou apenas nossos pecados, mas também nossas dores emocionais, nossos traumas, nossas feridas da alma. E porque ele levou, nós podemos ser curados. Então, respire fundo. Tire a máscara que você usa para esconder a dor. Abaixe os muros que construiu para se proteger. Permita-se ser vulnerável diante de Deus, que já conhece cada ferida sua de qualquer forma. Ele não vai te julgar por estar ferido.
Ele não vai te condenar por ainda não ter superado. Ele vai te acolher com ternura infinita, vai tocar em cada área machucada com suas mãos de cura. Vai derramar seu bálsamo restaurador sobre cada cicatriz emocional. Este não é apenas mais um vídeo de oração. Este é um encontro divino com o grande médico das almas. Hoje é o dia da sua cura emocional. Hoje é o dia em que você permite que Deus entre nas áreas mais feridas do seu ser e faça o que só Ele pode fazer: curar completamente, restaurar totalmente, transformar profundamente. Prepare seu coração, abra sua alma e deixe que o Espírito Santo comece agora mesmo sua obra de cura. Que cada palavra desta oração seja como remédio para sua alma ferida, como bálsamo para seu coração partido, como luz para suas áreas mais escuras. Salmos 147:3. Ele sara os quebrantados de coração e lhes ata as feridas. Que promessa reconfortante e poderosa encontramos neste salmo. O salmista nos revela uma faceta extraordinária do caráter de Deus. Ele não é apenas o Criador do universo, o Deus todo-poderoso que comanda galáxias, mas também o curador compassivo que se importa com corações quebrantados e almas feridas. A palavra sara aqui não significa apenas um tratamento superficial, mas uma cura completa, profunda, que restaura totalmente. E observe que Deus não apenas cura, mas também ata as feridas. Isso significa que Ele cuida do processo completo de restauração, envolvendo cuidadosamente cada ferida, protegendo-a enquanto cicatriza, garantindo que a cura aconteça adequadamente. Aprendemos aqui verdades essenciais sobre a cura da alma. Primeiro, que Deus se especializa em curar corações quebrantados. Esta é sua área de expertise, sua paixão, seu ministério. Segundo, que a cura não é instantânea como mágica, mas um processo cuidadoso onde Deus ata as feridas, o que sugere tempo, cuidado, atenção aos detalhes. Terceiro, que nenhuma ferida é grande demais ou antiga demais para seu toque curador. O versículo não faz distinção entre feridas recentes ou antigas, superficiais ou profundas. Quarto, que esta cura é iniciativa divina. É Deus quem sara. Não dependemos da nossa própria capacidade de nos curar. Quinto, que podemos confiar completamente neste processo, pois está nas mãos do médico perfeito que nunca perde um paciente, nunca comete erros, nunca desiste de um caso difícil. Esta passagem nos ensina que não precisamos carregar sozinhos nossas feridas emocionais. Não precisamos tentar nos curar por conta própria. Não precisamos conviver com a dor para sempre. Há um Deus que vê cada ferida, que se importa profundamente com nossa dor, que tem poder para curar completamente e que deseja ardentemente nos restaurar. Podemos vir a Ele exatamente como estamos, quebrantados, feridos, destroçados, e confiar que Ele fará a obra completa de cura em nossas almas. Senhor, venho diante de Ti neste momento com uma alma profundamente ferida, com um coração que sangra dores que ninguém vê, com emoções destroçadas que precisam desesperadamente de Teu toque curador. Pai, eu confesso que estou machucado, não apenas no corpo, mas na alma, naquele lugar mais profundo do meu ser, onde residem as emoções, as memórias, os sentimentos. Trago diante de Ti cada ferida, cada cicatriz, cada área quebrantada da minha vida. Senhor, eu te peço, cura minha alma ferida. Peço-te, Deus, toca nas feridas de rejeição que carrego, aquelas palavras cruéis que foram ditas sobre mim e que ainda ecoam em minha mente. Aqueles momentos em que fui excluído, deixado de lado, tratado como se não tivesse valor. Aquelas vezes em que busquei aceitação e encontrei rejeição. Senhor, essas feridas de rejeição me fizeram questionar meu valor, minha identidade, minha dignidade. Cura essas áreas machucadas.
Mostra-me que sou aceito por ti, que sou amado incondicionalmente, que tenho valor inestimável aos teus olhos. Que a verdade do teu amor cure as mentiras que a rejeição plantou em mim. Clamo a ti, Senhor, cura as feridas de traição, as pessoas em quem confiei que me apunhalaram pelas costas, os relacionamentos nos quais investi que me decepcionaram profundamente, as promessas que foram quebradas e me deixaram marcado, a confiança que foi violada e me fez construir muros. Senhor, essas feridas de traição me roubaram a capacidade de confiar, de me abrir, de me relacionar de forma saudável. Eu te peço, cura minha capacidade de confiar. Restaura em mim a habilidade de me relacionar sem medo paralisante. Ensina-me a discernir em quem posso confiar, mas não me deixa viver na prisão da desconfiança total. Senhor Jesus, peço-te que cures as feridas de abuso. Se fui abusado fisicamente, emocionalmente, verbalmente ou sexualmente, tu sabes cada detalhe dessas experiências traumáticas. Sabes como elas me marcaram, como roubaram minha inocência, como destruíram minha autoestima, como me fizeram sentir sujo, culpado, envergonhado. Senhor, toca nessas feridas tão profundas com teu poder curador. Remove a vergonha que não me pertence. Liberta-me da culpa que foi injustamente colocada sobre mim. Restaura o que o abuso roubou, minha dignidade, minha pureza interior, meu senso de valor. Que eu possa me ver como tu me vês, precioso, limpo, restaurado. Pai, peço-te que cures as feridas de perda. A perda de pessoas amadas que deixou vazios que nada preenche. A perda de sonhos que morreu e me deixou sem direção. A perda de saúde, de oportunidades, de relacionamentos. Senhor, essas perdas deixaram buracos na minha alma. Eu te peço, preenche esses vazios com tua presença. Cura a dor da ausência. Ajuda-me a processar o luto de forma saudável. Ensina-me a honrar o que perdi sem ficar preso ao passado. Que eu possa seguir em frente carregando boas memórias, não feridas abertas. Clamo a ti, Senhor. Cura as feridas de abandono. Aqueles momentos em que as pessoas que deveriam ficar foram embora, quando fui deixado sozinho nas minhas maiores necessidades, quando promessas de estar sempre lá foram quebradas. Senhor, essas feridas de abandono me fizeram sentir que não sou digno de que fiquem comigo, que sempre serei deixado para trás, que não posso depender de ninguém. Cura essas crenças destrutivas. Mostra-me que tu nunca me deixarás, nem me abandonarás, que tua presença constante cure o medo do abandono. Senhor, peço-te que cures as feridas da infância, aquelas experiências traumáticas que vivi quando era criança e que moldaram negativamente quem me tornei. Lares disfuncionais, pais ausentes ou abusivos, bullying na escola, experiências que uma criança não deveria ter vivido. Senhor, aquela criança ferida ainda vive dentro de mim, ainda chora, ainda tem medo. Eu te peço, cura aquela criança interior. Abraça aquele menino ou aquela menina ferida. Dá-lhe o que não recebeu na época: amor, segurança, aceitação, proteção. Que a cura alcance até mesmo as memórias mais antigas. Pai Celestial, peço-te que cures as feridas das decepções. Aqueles momentos em que esperei e não aconteceu, em que acreditei e me decepcionei, em que confiei e fui desapontado. Decepções com pessoas, com circunstâncias, até mesmo contigo, Deus, quando orações não foram respondidas como esperava. Senhor, essas decepções me deixaram cínico, descrente, com medo de esperar para não me decepcionar novamente. Cura essa área. Restaura minha capacidade de esperar sem cinismo, de acreditar sem ingenuidade, de confiar sem medo de desapontamento. Clamo a ti por cura das feridas de humilhação. Aqueles momentos vergonhosos que nunca esqueci. Situações em que fui ridicularizado publicamente, humilhado, envergonhado.
Essas experiências que me fizeram querer me esconder, que me roubaram a confiança, que plantaram vergonha profunda. Senhor, remove essa vergonha. Restaura minha dignidade. Ajuda-me a não definir minha identidade pelos piores momentos da minha vida. Que eu possa andar de cabeça erguida, sabendo que sou teu filho amado. Senhor Jesus, peço-te que cures as feridas do fracasso, aqueles momentos em que tentei e falhei, em que investi e perdi, em que me esforcei, mas não foi suficiente. Esses fracassos que me fizeram questionar minha capacidade, meu valor, meu potencial. Senhor, cura o medo de tentar novamente. Liberta-me da paralisia que o fracasso causou. Ensina-me que fracasso não me define, que erros são oportunidades de aprendizado, que posso levantar e tentar novamente sem carregar o peso dos fracassos passados. Pai, peço-te que cures as feridas causadas por palavras, maldições que foram pronunciadas sobre mim, profecias negativas que foram faladas sobre meu futuro, palavras duras, críticas destrutivas, xingamentos, insultos. Senhor, a língua tem poder de vida e morte, e muitas palavras de morte foram faladas sobre mim. Eu te peço, quebre o poder dessas palavras negativas. Substitui cada maldição com bênção, cada profecia negativa com promessa positiva, cada palavra de morte com palavra de vida. Que tua palavra seja mais forte que qualquer palavra humana falada contra mim. Clamo a ti, Senhor, cura as feridas de injustiça. As vezes em que fui tratado injustamente, acusado falsamente, punido pelo que não fiz, privado do que era meu por direito. Essas injustiças que geraram amargura, revolta, desejo de vingança, Senhor, cura a amargura antes que ela me envenene completamente. Ajuda-me a perdoar mesmo sem justiça tendo sido feita. Ensina-me a entregar a causa em tuas mãos, confiando que tu és o justo juiz que fará justiça no tempo certo. Senhor, peço-te que cures as feridas de comparação, de ter me comparado com outros e me sentido inferior, de ter sido comparado e me sentido inadequado, de nunca ser bom o suficiente, rápido o suficiente, inteligente o suficiente. Senhor, essas comparações me roubaram a alegria, a gratidão, a aceitação de quem sou. Cura essa área. Ajuda-me a ver que não fui criado para ser como outros, mas para ser quem tu me criaste para ser. Que eu possa celebrar minha singularidade em vez de lamentar minhas diferenças. Pai Celestial, peço-te que cures as feridas causadas por relacionamentos tóxicos, pessoas manipuladoras que me controlaram, narcisistas que me usaram, codependentes que me sufocaram, relacionamentos que drenaram minha energia, roubaram minha paz, destruíram minha autoestima. Senhor, cura o dano causado por essas dinâmicas destrutivas. Ensina-me a estabelecer limites saudáveis. Dá-me discernimento para identificar toxicidade. Liberta-me de padrões relacionais destrutivos que tenho repetido. Clamo a ti por cura das feridas do luto não processado, perdas que nunca chorei adequadamente, dores que nunca expressei, tristezas que reprimi. Senhor, às vezes a ferida não é apenas o que aconteceu, mas o fato de nunca ter tido espaço para processar, para chorar, para lamentar. Dá-me permissão para lamentar. Ensina-me que chorar não é fraqueza. Ajuda-me a processar as perdas de forma saudável, para que possam finalmente cicatrizar. Senhor Jesus, peço-te que cures as feridas de sonhos quebrados. Aquilo que almejei, mas nunca alcancei. Aquilo em que acreditei, mas não se realizou, aquilo que planejei, mas desmoronou. Esses sonhos quebrados que deixaram fragmentos cortantes na minha alma. Senhor, ajuda-me a juntar esses fragmentos e entregá-los a ti. Planta novos sonhos ou ressuscita os antigos, se forem tua vontade. Que eu possa sonhar novamente, sem medo de me decepcionar. Pai, peço-te que cures as feridas causadas pela igreja.
Se fui ferido por líderes religiosos, julgado por irmãos em Cristo, decepcionado pela hipocrisia, magoado por divisões, Senhor, não permitas que feridas causadas por pessoas imperfeitas me afastem de Ti, que és perfeito. Cura essas desilusões. Ajuda-me a perdoar a igreja enquanto amo a igreja. Conecta-me com comunidades saudáveis onde possa experimentar verdadeira comunhão. Clamo a Ti, Senhor, por cura das feridas auto-infligidas, os erros que cometi e que ainda me assombram, as decisões ruins que tomei e suas consequências, as vezes em que fui meu próprio pior inimigo. Senhor, cura a culpa que carrego, ajuda-me a aceitar Teu perdão completo, liberta-me da prisão do arrependimento eterno, que eu possa aprender com os erros sem ficar definido por eles. Senhor, eu entrego nas Tuas mãos cada ferida da minha alma. Confio que Tu és o médico perfeito que pode curar completamente. Não confio na minha capacidade de me curar, mas no Teu poder restaurador. Toma controle deste processo de cura. Faz o que só Tu podes fazer. Em nome de Jesus eu peço. Amém. Senhor, mesmo com a alma ferida, mesmo com o coração partido, eu escolho Te louvar. Louvo-Te porque Tu és digno de todo louvor, independentemente da minha dor, independentemente das minhas feridas, independentemente do meu estado emocional. Tu és Deus, e Tua natureza não muda conforme minhas circunstâncias. Tu és santo, Tu és bom, Tu és poderoso e mereces toda a glória, toda a honra, todo louvor. Eu Te exalto neste momento mesmo ferido, porque sei que és digno. Louvo-Te, Senhor, porque Tu és o curador das almas. Não um curador qualquer, mas o curador por excelência, aquele que se especializa em curar corações quebrantados e atar feridas emocionais. Louvo-Te, porque enquanto os médicos curam corpos, Tu curas almas. Enquanto terapeutas ajudam a processar traumas, Tu transformas completamente. Louvo-Te porque Tua cura não é apenas sintomática, mas vai à raiz, não é apenas temporária, mas permanente. Louvo-Te porque és o grande médico das almas feridas. Exalto Teu nome, porque Tu vês minhas feridas invisíveis. Louvo-Te porque nada está escondido dos Teus olhos. Enquanto as pessoas veem apenas o exterior e não percebem minha dor interior, Tu vês cada ferida, cada cicatriz, cada área machucada da minha alma. Louvo-Te porque não preciso explicar minha dor. Tu já a conheces completamente. Não preciso fingir estar bem. Tu vês exatamente como estou. Louvo-Te porque sou completamente conhecido por Ti e ainda assim completamente amado. Senhor, eu Te louvo porque Tu entendes a dor por experiência própria. Louvo-Te porque Jesus foi homem de dores e experimentado no sofrimento. Ele conheceu rejeição quando seu próprio povo o rejeitou. Conheceu traição quando Judas o entregou. Conheceu abandono quando os discípulos fugiram. Conheceu injustiça quando foi condenado sendo inocente. Conheceu abuso quando foi açoitado e crucificado. Louvo-Te porque não tenho um Deus distante que não compreende a dor humana, mas um Salvador que viveu cada tipo de ferida que posso experimentar. Glorifico Teu nome, porque Tu levaste minhas dores na cruz. Louvo-Te porque Isaías profetizou que o Messias levaria sobre si nossas dores e carregaria nossas enfermidades. Louvo-Te porque na cruz Jesus não carregou apenas pecados, mas também dores emocionais, traumas, feridas da alma. Louvo-Te porque Ele foi ferido para que eu pudesse ser curado. Ele sofreu para que eu pudesse ser restaurado. Louvo-Te pelo preço que pagou pela minha cura completa. Te exalto, ó Deus, porque Tu és compassivo. Louvo-Te porque Te moves de compaixão ao ver Teus filhos feridos. Não és indiferente à dor, não ignoras o sofrimento, não minimizas as feridas emocionais. Louvo-Te porque Teu coração se comove com nossa angústia. Louvo-Te porque és Pai amoroso que se importa profundamente com cada machucado dos Seus filhos.
Louvo-te porque tua compaixão não tem limites, não se esgota, não se cansa. Louvo-te, Senhor Jesus, porque tu és o bom samaritano. Louvo-te porque quando estou caído no caminho, ferido e abandonado, tu não passas de largo. Tu te aproximas, cuidas das feridas, derrama óleo e vinho, coloca ataduras, me carrega para lugar de restauração, paga o custo da minha recuperação. Louvo-te porque enquanto outros passam indiferentes, tu paras para cuidar de mim. Louvo-te porque sou a ovelha ferida que o bom pastor carrega nos ombros. Bendigo teu nome porque tu és fiel. Louvo-te porque nunca desistes de um processo de cura, mesmo quando é longo e difícil. Não te cansas quando demoro para sarar. Não te irritas quando tenho recaídas emocionais. Não abandonas o tratamento no meio. Louvo-te porque és médico fiel que permanece com o paciente até a cura completa. Louvo-te porque o que começaste em mim, completarás. Louvo-te porque tua fidelidade garante minha restauração total. Senhor, eu te louvo porque tu és poderoso. Louvo-te porque tens poder para curar as feridas mais profundas, as mais antigas, as mais infectadas. Não há ferida emocional grande demais para teu toque curador. Não há trauma complexo demais para tua terapia divina. Louvo-te porque, onde a psicologia humana encontra limites, teu poder não conhece barreiras. Louvo-te porque podes fazer em momentos o que anos de terapia não conseguiram. Louvo-te porque teu poder curador não tem limites. Glorifico teu nome porque tu és amor. Louvo-te porque teu amor cura. Amor que não julga minhas feridas, não condena minha fragilidade, não rejeita minha quebra. Louvo-te porque é o amor que expulsa o medo plantado pelas feridas. É o amor que restaura a autoestima destruída pelo abuso. É o amor que preenche o vazio deixado pelo abandono. Louvo-te porque teu amor é o remédio mais poderoso para toda ferida emocional. Te exalto, Pai Celestial, porque tu és paciente. Louvo-te porque entendes que cura leva tempo, que restauração é processo, que há etapas a serem percorridas. Não me apressas, não me cobras, não estabeleces prazos impossíveis. Louvo-te porque trabalhas pacientemente em mim, camada por camada, ferida por ferida, memória por memória. Louvo-te porque respeitas meu tempo de recuperação emocional. Louvo-te, Senhor, porque tu és soberano. Louvo-te porque tens controle até mesmo sobre o que me feriu. O que outros planejaram para meu mal, tu transformas em bem. As feridas que o inimigo quis usar para me destruir, tu usas para me fortalecer. Louvo-te porque nada escapa ao teu governo soberano. Até mesmo minhas feridas têm propósito em teu plano maior. Louvo-te porque és Deus sobre minha dor, sobre meu passado, sobre meu processo de cura. Bendigo teu nome porque tu és restaurador. Louvo-te porque não apenas curas feridas, mas restauras completamente. Não deixas cicatrizes horríveis, mas transforma até as cicatrizes em testemunhos. Louvo-te porque restauras o que foi destruído, reconstrói o que foi quebrado, renova o que foi danificado. Louvo-te porque fazes novas todas as coisas. Louvo-te porque ao final do processo de cura não serei apenas curado, mas transformado. Senhor, eu te louvo porque tu és sábio. Louvo-te porque sabes exatamente como me curar. Conheces qual ferida precisa ser tratada primeiro, entendes a ordem correta de restauração, sabes quando preciso de confronto e quando preciso de conforto. Louvo-te porque tua sabedoria guia perfeitamente meu processo de cura. Louvo-te porque posso confiar em teu método mesmo quando não entendo. Glorifico teu nome porque tu és gentil. Louvo-te porque não tratas minhas feridas com brutalidade. És gentil ao tocar nas áreas mais sensíveis. És delicado ao lidar com traumas profundos. Louvo-te porque não me expões desnecessariamente. Não me forças a reviver dores antes que eu esteja pronto. Louvo-te porque tua gentileza me dá segurança no processo de cura. Te exalto, ó Deus, porque tu és criativo.
Louvo-te porque tens inúmeras formas de curar. Não estás limitado a um único método. Para cada pessoa, para cada ferida, tens uma abordagem única. Louvo-te porque podes usar pessoas, circunstâncias, tua palavra, teu espírito, sonhos, revelações. Louvo-te porque tua criatividade no processo de cura é infinita. Louvo-te porque me surpreendes com as formas como trazes restauração. Louvo-te, Senhor Jesus, porque tu és a ressurreição e a vida. Louvo-te porque podes ressuscitar áreas mortas da minha alma. Emoções que morreram podem viver novamente. Capacidades que foram destruídas podem ser restauradas. Sonhos que foram mortos podem ressuscitar. Louvo-te porque se ressuscitaste fisicamente dos mortos, podes ressuscitar espiritualmente as áreas mortas dentro de mim. Louvo-te porque trazes vida onde havia morte. Bendigo o teu nome porque tu és libertador. Louvo-te porque cura verdadeira traz libertação. Libertação de padrões destrutivos plantados pelas feridas. Libertação de crenças negativas formadas pelos traumas. Libertação de comportamentos disfuncionais desenvolvidos como mecanismos de defesa. Louvo-te porque não apenas curas feridas, mas libertas das prisões emocionais que elas criaram. Senhor, eu te louvo porque tu és presente. Louvo-te porque não curas de longe, mas estás presente em cada etapa do processo. No momento da dor, tu estavas lá. No processo de cura, tu estás aqui. No futuro restaurado, tu estarás comigo. Louvo-te porque tua presença é constante, garantida, real. Louvo-te porque onde tu estás, há cura. Glorifico o teu nome porque tu és esperança. Louvo-te porque mesmo quando as feridas parecem incuráveis, tu és minha esperança. Mesmo quando já tentei tudo e nada funcionou, tu és minha esperança. Louvo-te porque em ti sempre há possibilidade de cura, sempre há caminho de restauração, sempre há futuro melhor. Louvo-te porque és esperança viva para almas feridas. Te exalto porque tu és Deus, e isso basta. Não preciso de mais nenhuma razão para te louvar além desta. Tu és Deus, o Deus que cura, o Deus que restaura, o Deus que transforma. Louvo-te porque enquanto eu mudo, tu és imutável. Enquanto eu falho, tu és infalível. Enquanto estou ferido, tu és o curador. Louvo-te porque és quem és. O grande eu sou, o Deus que sara. Louvado seja teu nome para todo sempre. Mesmo ferido, eu te louvo. Mesmo machucado, eu te exalto. Mesmo quebrantado, eu te glorifico. Porque tu és Deus e mereces todo louvor. Aleluia. Senhor, meu coração transborda de gratidão neste momento. Obrigado, Deus, porque mesmo com a alma ferida, ainda estou aqui. Obrigado porque as feridas não me destruíram completamente. Obrigado porque sobrevivi ao que pensei que me mataria emocionalmente. Obrigado porque ainda respiro, ainda tenho vida, ainda tenho uma chance de ser curado. Obrigado porque tua misericórdia me preservou mesmo quando as feridas emocionais eram tão profundas que não via razão para continuar. Obrigado, Pai, por não ter me abandonado nas feridas. Obrigado porque quando fui ferido e todos se afastaram, tu permaneceste ao meu lado. Obrigado porque nos momentos de maior dor emocional, quando me senti completamente sozinho, tua presença estava lá, mesmo que eu não percebesse. Obrigado porque me sustentaste quando achei que desmoronaria completamente. Obrigado porque segurei em tua mão invisível e ela me impediu de afundar totalmente no abismo emocional. Agradeço-te, Senhor Jesus, por cada momento em que me impediste de tomar decisões destrutivas por causa das feridas. Obrigado porque quando quis me vingar de quem me feriu, algo me segurou. Obrigado porque quando pensei em me autodestruir por causa da dor, tu me impediste. Obrigado porque quando quis ferir outros como fui ferido, teu espírito me conteve. Obrigado, porque protegeste-me de causar danos irreparáveis, movido pela dor das feridas.
Senhor, obrigado pelas pessoas que Deus usou para iniciar minha cura. Obrigado por aquele amigo que me ouviu sem julgar. Obrigado pelo conselheiro ou terapeuta que me ajudou a processar traumas. Obrigado pelo líder espiritual que orou por mim. Obrigado pela família que me apoiou, mesmo sem entender completamente minha dor. Obrigado por cada pessoa que foi instrumento de cura em tuas mãos, que trouxe palavras de vida quando tudo em mim era morte. Obrigado, Deus, por ter preservado partes de mim apesar das feridas. Obrigado porque as feridas não destruíram completamente minha capacidade de amar. Obrigado porque não mataram totalmente minha capacidade de confiar. Obrigado porque não aniquilaram completamente minha esperança. Obrigado porque preservaste minha essência, minha identidade verdadeira, aquilo que sou em ti, mesmo quando as feridas tentaram destruir tudo. Agradeço-te pelos momentos em que senti teu toque curador. Obrigado por aquele dia em que algo mudou dentro de mim. Obrigado por aquela noite em que finalmente consegui dormir em paz. Obrigado por aquele momento de oração em que senti tua presença de forma tão real que soube que estava sendo curado. Obrigado porque a cura não é apenas teoria, mas experiência real que já comecei a viver. Senhor, obrigado pela tua palavra que trouxe cura. Obrigado pelos versículos que falaram diretamente às minhas feridas. Obrigado pelas promessas que trouxeram esperança quando tudo parecia perdido. Obrigado porque através da Bíblia compreendi que não estou sozinho, que outros também foram feridos e foram curados por ti. Obrigado porque tua palavra é viva e eficaz, capaz de penetrar até as feridas mais profundas da alma. Obrigado, Pai, pelo Espírito Santo que me consolou nas feridas. Obrigado porque ele é chamado de Consolador e experimentei esse consolo de forma real. Obrigado porque quando a dor era insuportável, ele trouxe alívio. Obrigado porque quando não tinha forças para orar sobre as feridas, ele intercedeu por mim. Obrigado porque através dele experimentei a presença curadora de Deus. Agradeço-te por ter me dado coragem para enfrentar as feridas. Obrigado, porque tirar as cascas das feridas para que pudessem ser tratadas adequadamente exigiu coragem. Obrigado, porque olhar para o passado doloroso, em vez de apenas reprimi-lo, foi difícil, mas necessário. Obrigado, porque me deste força para passar pelo processo de cura, mesmo quando foi doloroso. Obrigado, porque coragem não é ausência de medo, mas seguir em frente apesar dele. Senhor, obrigado pelas lições que aprendi através das feridas. Obrigado porque as feridas me ensinaram compaixão por outros que também estão feridos. Obrigado porque me tornaram mais empático, mais compreensivo, mais humano. Obrigado porque aprendi que força verdadeira não é nunca ser ferido, mas permitir ser curado. Obrigado, porque cada ferida curada se torna testemunho que pode ajudar outros na jornada de cura. Obrigado, Deus, por ter transformado algumas feridas em cicatrizes. Obrigado porque cicatriz significa que houve cura, que a ferida fechou, que não sangra mais. Obrigado porque essas cicatrizes são lembretes não da dor, mas da vitória. Não do que me destruiu, mas do que sobrevivi. Obrigado porque posso olhar para algumas cicatrizes e dizer, aqui Deus me curou. Agradeço-te por ter me dado tempo para curar. Obrigado porque não me apressaste no processo. Obrigado porque respeitaste que cura emocional leva tempo, que não há atalhos, que há etapas a serem percorridas. Obrigado porque não cobraste que eu me recuperasse mais rápido. Obrigado, porque permitiste que cada camada de ferida fosse tratada adequadamente, sem pressa, com cuidado. Senhor, obrigado por ter usado profissionais capacitados no processo de cura. Obrigado por psicólogos, psiquiatras, terapeutas que foram instrumentos em tuas mãos.
Obrigado porque não há conflito entre buscar ajuda profissional e confiar em Ti. Ambos trabalham juntos. Obrigado porque através desses profissionais recebi ferramentas práticas para lidar com traumas, processar emoções, desenvolver resiliência. Obrigado, Pai, por ter protegido minha mente das feridas. Obrigado porque as feridas emocionais poderiam ter me levado à loucura, mas não levaram. Obrigado porque preservaste minha sanidade mental, mesmo quando a dor era intensa. Obrigado porque guardaste meus pensamentos, me impediste de ser consumido por pensamentos destrutivos plantados pelas feridas. Agradeço-te por ter preservado minha fé apesar das feridas. Obrigado porque feridas causadas até por pessoas da igreja não me afastaram completamente de ti. Obrigado porque quando estava tentado a culpar-te pelas feridas, algo me lembrou que não foste tu quem me feriu. Obrigado porque mantiveste uma fagulha de fé acesa, mesmo quando as feridas tentaram apagar completamente minha confiança em ti. Senhor, obrigado pelas orações de outras pessoas por minha cura. Obrigado por aqueles que intercederam quando eu não conseguia orar. Obrigado porque suas orações formaram cobertura espiritual enquanto eu estava vulnerável pelas feridas. Obrigado porque quando minha fé vacilou, a fé deles me sustentou. Obrigado porque nunca fiquei sem intercessão, mesmo quando não sabia que estava sendo orado. Obrigado, Deus, por cada pequeno progresso na cura. Obrigado pelo primeiro dia em que consegui falar sobre a ferida sem chorar. Obrigado pela primeira vez que lembrei do trauma sem sentir a dor aguda. Obrigado pelo primeiro momento em que perdoei genuinamente quem me feriu. Obrigado porque cada pequeno passo foi celebrado por ti, mesmo que parecesse insignificante aos meus olhos. Agradeço-te por ter me ensinado a estabelecer limites saudáveis. Obrigado porque as feridas me ensinaram que preciso proteger meu coração. Obrigado porque aprendi que dizer não é necessário, que me afastar de pessoas tóxicas é sabedoria, que cuidar da minha saúde emocional não é egoísmo. Obrigado porque através das feridas aprendi lições valiosas sobre autocuidado. Senhor, obrigado por ter me dado discernimento sobre padrões relacionais destrutivos. Obrigado porque as feridas me mostraram dinâmicas que preciso evitar. Obrigado porque aprendi a identificar sinais de alerta em relacionamentos. Obrigado porque agora consigo reconhecer comportamentos abusivos, manipuladores, tóxicos. Obrigado porque esse discernimento me protegerá de futuras feridas. Obrigado, Pai, por ter restaurado gradualmente minha autoestima. Obrigado, porque as feridas destruíram meu senso de valor, mas Tu estás reconstruindo. Obrigado, porque aos poucos estou aprendendo a me ver como Tu me vês. Obrigado, porque a cura não é apenas das feridas, mas também da imagem distorcida que formei de mim mesmo por causa delas. Agradeço-te por ter me dado comunidade durante a cura. Obrigado por grupos de apoio onde pude compartilhar sem vergonha. Obrigado por comunidade de fé onde fui acolhido em minha quebra. Obrigado porque não precisei passar pelo processo de cura completamente sozinho. Obrigado porque colocaste pessoas ao meu redor que entenderam minha jornada porque passaram pela deles. Senhor, obrigado por cada momento de alívio em meio à dor. Obrigado por aquele dia em que sorri genuinamente pela primeira vez depois do trauma. Obrigado por aquela noite em que dormi sem pesadelos. Obrigado por aquele momento em que senti alegria verdadeira novamente. Obrigado, porque esses momentos foram sinais de que a cura estava acontecendo, de que eu voltaria a viver plenamente. Obrigado, Deus, porque já estou melhor do que estava. Obrigado porque vejo progresso real, ainda que lento. Obrigado porque não estou mais no fundo do poço emocional. Obrigado porque as feridas que antes sangravam constantemente agora estão cicatrizando.
Obrigado porque posso testemunhar que tua cura é real, é possível, está acontecendo em mim. Agradeço-te antecipadamente pela cura completa que virá. Obrigado porque sei que completarás a obra que começaste. Obrigado porque confio que o que ainda está ferido será curado. Obrigado porque o melhor ainda está por vir. Obrigado porque dias virão em que olharei para trás e verei estas feridas completamente curadas, transformadas em testemunho do teu poder restaurador. Obrigado, Senhor, por tudo. Obrigado pelas feridas que me ensinaram, pela dor que me moldou, pela cura que está acontecendo. Obrigado porque até mesmo nas feridas pude encontrar razões para agradecer. Meu coração, ainda que cicatrizando, está cheio de gratidão. Recebe meu muito obrigado, amém, perfeito. Vamos ao bloco 4, oração de intercessão. Senhor, agora venho diante de ti não apenas por mim, mas por todos aqueles que também carregam almas feridas. Intercedo neste momento por cada pessoa que assiste a este vídeo com feridas emocionais profundas, por cada alma que sangra dores invisíveis, por cada coração que carrega cicatrizes de traumas não curados. Pai, estende tua mão poderosa sobre cada um deles, que o que tu estás fazendo em minha vida também seja feito na vida de todos que precisam de cura da alma. Intercedo, Senhor, por aqueles que carregam feridas de abuso, por vítimas de abuso físico que ainda sentem a dor das agressões mesmo depois de anos, por vítimas de abuso sexual que carregam vergonha, culpa e trauma profundo, por vítimas de abuso emocional que foram destruídas por palavras e manipulações, por vítimas de abuso espiritual que foram feridas por líderes religiosos. Deus, toca nessas feridas tão profundas com teu poder curador. Remove toda vergonha que não lhes pertence. Restaura a dignidade roubada. Cura os traumas que impedem de viver plenamente, que experimentem libertação completa. Clamo a ti, Pai, por aqueles que carregam feridas de rejeição desde a infância, por quem foi rejeitado pelos próprios pais, por quem cresceu sentindo-se não amado, não desejado, não aceito, por quem foi abandonado, negligenciado, ignorado, por quem nunca ouviu "eu te amo" ou "estou orgulhoso de você". Senhor, cura essas feridas primárias de rejeição. Mostra-lhes que são aceitos por ti. Preenche o vazio deixado pela rejeição com teu amor incondicional. Restaura o senso de valor e identidade, que se vejam como teus filhos amados. Intercedo, Senhor, por aqueles que carregam feridas de traição, por quem foi traído por cônjuge em quem confiava plenamente, por quem foi traído por amigos que considerava verdadeiros, por quem foi traído por familiares que deveriam proteger, por quem foi traído em negócios, em ministérios, em parcerias. Deus, cura essas feridas profundas de traição. Restaura a capacidade de confiar novamente. Cura o cinismo que a traição plantou. Que possam se abrir para relacionamentos saudáveis, sem o medo paralisante de nova traição. Senhor, intercedo por aqueles que carregam feridas de perda, por quem perdeu filhos e nunca se recuperou completamente, por quem perdeu cônjuge e sente o vazio todos os dias, por quem perdeu pais prematuramente, por quem perdeu pessoas em circunstâncias traumáticas, por quem não conseguiu fazer o luto adequadamente. Pai, consola esses corações enlutados, cura a dor da ausência. Ensina-os a honrar a memória sem ficar preso ao passado, que possam viver plenamente novamente, mesmo carregando saudade. Clamo a ti por aqueles que carregam feridas de humilhação, por quem foi humilhado publicamente e nunca esqueceu, por quem sofreu bullying intenso que destruiu a autoestima, por quem foi ridicularizado, envergonhado, exposto, por quem carrega vergonha de experiências humilhantes. Senhor, remove essa vergonha, restaura a dignidade, cura o medo de exposição.
que possam andar de cabeça erguida, sabendo que são valiosos aos teus olhos. Intercedo, Pai, por aqueles que carregam feridas de abandono, por quem foi abandonado por pai ou mãe, por quem foi deixado por cônjuge, por quem foi abandonado por amigos nos momentos de maior necessidade, por quem desenvolveu medo crônico de abandono. Senhor, cura essas feridas primárias, mostra-lhes que Tu nunca os deixarás nem os abandonarás, que Tua presença constante cure o terror do abandono, que possam se relacionar sem o medo de serem deixados. Senhor, intercedo por aqueles que carregam feridas de fracasso, por quem falhou e nunca se perdoou, por quem teve negócios que faliram e perderam tudo, por quem falhou nos relacionamentos repetidamente, por quem não conseguiu alcançar expectativas familiares, por quem se sente fracassado como pai, mãe, cônjuge, profissional. Deus, cura a identidade de fracassado. Mostra-lhes que fracasso não os define. Restaura coragem para tentar novamente. Que vejam que em Ti há sempre nova oportunidade. Clamo a Ti por aqueles que carregam feridas de injustiça, por quem foi acusado falsamente e nunca limpo o nome, por quem foi condenado pelo que não fez, por quem sofreu injustiças graves sem nunca ver justiça ser feita, por quem foi privado de direitos, por quem foi discriminado, prejudicado, lesado. Senhor, cura a amargura que a injustiça gera, ajuda-os a perdoar mesmo sem justiça. Que confiem que Tu és o justo juiz que fará justiça no tempo certo. Intercedo, Senhor, por aqueles que carregam feridas causadas por palavras, por quem foi amaldiçoado verbalmente pelos próprios pais, por quem ouviu repetidamente que não prestava, que era burro, que não valorizava nada, por quem foi xingado, insultado, ridicularizado, por quem carrega maldições pronunciadas sobre sua vida. Deus, quebra o poder dessas palavras negativas. Substitui cada maldição com bênção. Que Tua palavra seja mais forte que qualquer palavra humana destrutiva. Senhor, intercedo por aqueles que carregam feridas de negligência, por quem foi negligenciado emocionalmente na infância, por quem teve necessidades básicas ignoradas, por quem cresceu sem atenção, sem carinho, sem validação, por quem foi invisível na própria família. Pai, cura as feridas da negligência, mostra-lhes que são vistos por Ti, que são importantes, valiosos, dignos de atenção. Preenche os vazios deixados pela negligência. Clamo a Ti por aqueles que carregam feridas de traumas violentos, por vítimas de violência que presenciaram ou sofreram, por sobreviventes de guerras, catástrofes, acidentes graves, por quem tem transtorno de estresse pós-traumático, por quem revive o trauma constantemente através de flashbacks e pesadelos. Senhor, cura esses traumas profundos. Envia ajuda especializada que possam processar o trauma de forma saudável. Que a memória perca o poder de aterrorizar. Intercedo, Pai, por aqueles que carregam feridas de relacionamentos tóxicos, por quem saiu de relacionamento abusivo, mas ainda carrega as marcas, por quem foi manipulado, controlado, usado, por quem teve autoestima sistematicamente destruída, por quem desenvolveu padrões relacionais destrutivos. Senhor, cura o dano causado, ensina limites saudáveis, restaura discernimento, que possam ter relacionamentos saudáveis no futuro. Senhor, intercedo por aqueles que carregam feridas auto-infligidas, por quem praticou automutilação e carrega cicatrizes físicas e emocionais, por quem tentou suicídio e sobreviveu, mas ainda lida com a culpa, por quem desenvolveu vícios para lidar com a dor, por quem tomou decisões destrutivas que deixaram consequências dolorosas. Deus, cura essas feridas, remove toda a culpa, liberta de comportamentos autodestrutivos, restaura amor próprio saudável. Clamo a Ti por aqueles que carregam feridas transgeracionais, por quem herdou padrões de dor da família,
por quem carrega maldições geracionais, por quem repete ciclos destrutivos que vêm de gerações, por quem sofre consequências de pecados e erros de antepassados. Senhor, quebra ciclos geracionais destrutivos, cura feridas que passam de geração em geração, que sejam a geração que quebra padrões e estabelece novo legado. Intercedo, Senhor, por aqueles que carregam feridas da infertilidade, por quem deseja desesperadamente ter filhos, mas não consegue, por quem passou por múltiplas tentativas sem sucesso, por quem perdeu gestações repetidamente, por quem sente vergonha e fracasso pela incapacidade de gerar. Pai, cura essas feridas profundas. Se for tua vontade, abre ventres. Se não for, dá paz e mostra caminhos alternativos, que não se sintam menos valiosos por não terem filhos biológicos. Senhor, intercedo por aqueles que carregam feridas de doenças crônicas, por quem foi diagnosticado com condições que mudaram tudo, por quem vive com dor constante, por quem perdeu capacidades físicas, por quem foi forçado a desistir de sonhos por causa da saúde. Deus, cura não apenas o corpo onde for tua vontade, mas principalmente a alma ferida pela doença. Dá graça para viver com limitações, que encontrem propósito mesmo na enfermidade. Clamo a ti por aqueles que carregam feridas causadas pela igreja, por quem foi abusado por líderes religiosos, por quem foi julgado cruelmente por irmãos, por quem foi manipulado espiritualmente, por quem foi rejeitado pela igreja quando mais precisava, por quem perdeu a fé por causa de feridas religiosas. Senhor, cura essas feridas tão dolorosas. Mostra-lhes que a igreja imperfeita não representa o Deus perfeito. Conecta-os com comunidades saudáveis. Intercedo, Pai, por aqueles que carregam feridas de comparação, por quem viveu sempre comparado com irmãos, por quem nunca foi bom o suficiente, por quem cresceu ouvindo, porque você não é como fulano, por quem desenvolveu complexo de inferioridade por comparações constantes. Senhor, cura essas feridas. Mostra-lhes que são únicos, criados com propósito individual, que parem de se comparar e comecem a se celebrar. Senhor, intercedo por aqueles que carregam feridas de sonhos quebrados, por quem teve que abandonar sonhos por circunstâncias além do controle, por quem investiu tudo em algo que não deu certo, por quem teve esperanças destruídas repetidamente, por quem não consegue mais sonhar com medo de se decepcionar. Deus cura a desilusão, planta novos sonhos ou ressuscita os antigos, restaura a capacidade de esperar e desejar. Clamo a ti por aqueles que carregam feridas de culpa, por quem tomou decisões que prejudicaram outros, por quem cometeu erros graves com consequências irreversíveis, por quem não consegue se perdoar, mesmo sabendo que tu perdoaste, por quem vive preso ao passado por culpa. Senhor, liberta essas pessoas, mostra-lhes que o sangue de Jesus purifica de todo pecado, que possam aceitar teu perdão e perdoar a si mesmos. Intercedo, Senhor, por aqueles que estão sozinhos no processo de cura, por quem não tem ninguém com quem compartilhar as feridas, por quem esconde a dor por vergonha, por quem não tem acesso à ajuda profissional ou pastoral. Pai, envia pessoas para caminharem com eles, providencia recursos para tratamento, que não se sintam mais isolados em sua dor. Senhor, intercedo por todos aqueles que estão assistindo a este vídeo agora. Cada pessoa que chegou até aqui carrega feridas na alma. Tu conheces cada ferida, cada trauma, cada área machucada. Toca em cada coração de forma única e pessoal. Cura o que precisa ser curado. Restaura o que precisa ser restaurado. Liberta o que precisa ser libertado. Que esta oração seja um marco no processo de cura. Que saiam daqui com esperança renovada de que cura completa é possível. Que experimentem teu poder curador de forma real e transformadora.
Em nome de Jesus, eu oro e intercedo por todos estes, que suas almas feridas sejam completamente curadas, que vivam em plenitude, liberdade e saúde emocional. Confiamos que tu ouves nossas orações e que agirás poderosamente em cada vida. Amém e amém. E agora juntos, vamos elevar ao Pai a oração que o próprio Jesus nos ensinou. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o teu nome. Venha o teu reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dá hoje. Perdoa as nossas dívidas, assim como nós perdoamos aos nossos devedores. E não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos do mal, pois teu é o reino, o poder e a glória para sempre. Amém. Amados irmãos e irmãs, chegamos ao final desta poderosa oração de restauração da esperança. Se você sentiu seu coração sendo tocado, se reconheceu que perdeu a esperança, mas quer recuperá-la, se precisa de força para voltar a acreditar que dias melhores virão, deixe seu pedido de oração nos comentários deste vídeo. Compartilhe conosco o que fez você perder a esperança e pela restauração do que você precisa de oração. Esta é uma comunidade de fé, de apoio e de esperança renovada. Estaremos orando por você, acreditando com você que a esperança voltará. Se você ainda não é inscrito no canal, clique no botão de inscrever-se agora e ative o sininho das notificações. Aqui você encontrará mais orações, mais palavras que edificam, mais conteúdo que fortalecerá sua fé e restaurará sua esperança. Faça parte desta família que acredita que sempre há esperança em Deus. Quero agradecer profundamente por você ter dedicado este tempo para buscar a Deus em oração. Sei que reconhecer que perdemos a esperança não é fácil, que admitir que não conseguimos mais acreditar exige coragem e vulnerabilidade. Mas você deu esse passo importante hoje, e isso por si só já é um sinal de que algo em você ainda busca esperança. Agora eu quero fazer uma pergunta muito importante para você refletir. Depois de tudo o que ouvimos nesta oração, depois de saber que Deus é o Deus de esperança, que Ele pode ressuscitar esperanças mortas, que suas misericórdias se renovam a cada manhã, em que área específica da sua vida você vai permitir que Deus reacenda a esperança hoje? Qual é o primeiro passo que você dará para não continuar vivendo na desesperança? Pense profundamente nisso. Não deixe que esta oração seja apenas um momento passageiro, que seja o início de uma jornada de volta à esperança. Estão aparecendo na tela 2 vídeos especialmente selecionados para você. Escolha um deles e continue nessa jornada de comunhão com Deus. Não pare por aqui. Deixe que a palavra continue ministrando em sua vida, trazendo luz para a sua escuridão, plantando sementes de esperança em seu coração. E lembre-se, amanhã teremos um novo vídeo com uma palavra poderosa preparada especialmente para você. Não perca. Volte aqui. Traga um amigo que também perdeu a esperança. Compartilhe com alguém que você sabe que está desesperançado e precisa ouvir que é possível esperar novamente. Mais uma vez, muito obrigado por fazer parte desta família. Que o Senhor te abençoe abundantemente, te encha de toda alegria e paz em crença, faça resplandecer o seu rosto sobre ti e te faça abundar em esperança pela virtude do Espírito Santo. Lembre-se, você pode ter perdido a esperança, mas a esperança não perdeu você. Deus ainda tem planos, ainda tem promessas, ainda tem futuro preparado para você. Amém.